Fala galera, é a Gaf na área. No vídeo de hoje nós temos os spoilers do capítulo 257 de Jujutsu Kaisen. Então, sem mais enrolação, já deixe seu like, inscreva-se e venha conferir porque esse vídeo tá sensacional. Nós temos revelações bombásticas sobre níveis de parentesco do Sokoleta Itadori. Nós temos o Itadori finalmente conseguindo o poder do protagonismo e Sukuna ficando perplexo com o nível de poder do Itadori. Então, bora pro vídeo. O capítulo 257 começa com um pequeno flashback do Sukuna e da Orohime falando sobre Yuji. A Orohime pergunta ao Sukuna quem é Yuji e por que ele tem um poder inexplicável apenas pela energia residual amassada que o Sukuna deixou nele antes de se separar. Então o Sukuna ele faz uma pequena revelação. Ele revela que comeu seu irmão gêmeo quando estava no ventre da sua mãe, para não morrer de fome. De alguma forma, a alma desse gêmeo morto acabou nas mãos do Kenjaku, o que levou à criação de Yuji Itadori. E, após ver vários vídeos, vários comentários e analisando aqui a escrita, a gente percebe que muitos já estavam comentando que o Itadori era esse gêmeo de Sukuna. Só que na verdade não é ele. Essa alma do irmão de Sukuna passou por vários ciclos, passou por vários processos, e o Kenjaku ele conseguiu de alguma forma procriar com a pessoa que tinha essa então alma gêmea do Sukuna, que basicamente é Jin Itadori, que é basicamente o pai do Itadori. E ele fez com que então surgisse o Itadori, o que nós conhecemos, o Yuji. E basicamente o Yuji ele não é o gêmeo do Sukuna como muitos já estão abordando, mas estão fazendo a correção nos comentários, né? Ele é basicamente o sobrinho, e o gêmeo do Sukuna em si é o Jin Itadori, o pai do Yuji Itadori. E continuando, nós temos aqui um comentário onde diz que o Itadori, o Yuji, ele tem algum parentesco com o Sukuna, com esse irmão gêmeo que o Sukuna matou quando eles ainda estavam no ventre da sua mãe. E a Orohime se pergunta se por isso que o Yuji também tem o mesmo potencial inato que o Sukuna. Então voltamos com uma parte onde nós temos o Yuji e o Sukuna se encarando, se preparando para a batalha. Então nós temos o Itadori, o Yuji. Então nós temos o Yuji, ele partindo com tudo que tem para cima do Sukuna. E o Yuji acerta dois Black Flashes de volta para trás no Sukuna. Então o Yuji é empurrado para trás e pousa em um pilar. E com isso ele corta e joga em direção ao Sukuna. E na página nós temos uma representação como se fosse de tesouras aparecendo em torno, além do contorno do pilar, mostrando a técnica sendo aplicada, se preparando ali para o corte em si. Então, o narrador ele faz uma pequena explicação e explica que Yuji possui atualmente duas técnicas de maldição: a manipulação de sangue das pinturas da morte ali e a técnica amaldiçoada Mizushi, ou santuário, né, do Sukuna. Ou seja, Yuji pode usar a técnica amaldiçoada do Sukuna, meus caros. Não só essa, mas como a outra também da manipulação de sangue. Isso faz com que ele tenha um power up muito, muito grande. Então, meus caros, de fato, Yuji pode utilizar duas técnicas amaldiçoadas e uma dessas sendo a própria do Sukuna. Agora, se ele consegue utilizar essa técnica porque o Sukuna esteve ali no seu corpo durante um tempo e como isso foi passado para ele, como foi abordado pelo Gojo, de que ele talvez futuramente conseguisse utilizar ou por alguma outra forma, de alguma outra forma que o Yuji possa ter conseguido utilizar. E após arremessar o pilar no Sukuna, o Sukuna consegue desviar, mas o Yuji então agarra a perna do Sukuna e tenta cortá-la usando a mesma técnica do Sukuna, que é a do santuário. Mas o Sukuna rapidamente envia a corda em direção ao Yuji, que corre pelos golpes, imperturbável, imparável. E atinge o Sukuna com outro Black Flash. E o Sukuna percebe que o Yuji tem a mesma técnica amaldiçoada que a dele, mas há alguma diferença devido ao ouvido ali e à representação do usuário, já que eles começaram a aprender a técnica, desenvolver em épocas diferentes, em períodos diferentes. E o Sukuna acha ridículo que o Yuji seja capaz de usá-la. Como ele acabou de aprender sobre isso, a saída das barras ali, das barras de corte, ainda é muito baixa. Então nós temos um pequeno flashback do Ino pedindo permissão ao Gojo e a Shoko para utilizar a ferramenta amaldiçoada do Nanami, porque eles eram velhos amigos de Nanami e os conheciam mais do que ele. Mas o Gojo garante que Ino que ele pode utilizar a ferramenta amaldiçoada do Nanami, porque o Nanami confiava mais em Ino do que em qualquer um. Então, o Ino usa sua técnica amaldiçoada para invocar um dragão através da espada e atacar ali o Sukuna. Só que o Sukuna ele consegue facilmente cortar o dragão e agarrar a ferramenta amaldiçoada do Nanami com os pés. Mas ele sente então Yuji atrás dele pronto para atacar. Então, Yuji Itadori atinge o Sukuna com outro Black Flash nos amigos. E o Sukuna fica agitado ao pensar que Yuji estava usando Black Flash como se não fosse nada, como se fosse uma simples brincadeira. Então o Sukuna ele fica furioso, furioso, e se pergunta se o Yuji pretende ficar em pé de igualdade com ele. E o Sukuna está perplexo ao ver Yuji nem mesmo se mexendo com as suas técnicas e as suas barras de corte. E a gente percebe o quão focado e quão determinado está Itadori. Então Yuji lança outro Black Flash em direção ao Sukuna. Mas o Sukuna agarra seu rosto e o corta, mas mesmo assim, o rosto sangrando com o rosto machucado, Yuji acerta mais um Black Flash no Sukuna, meus amigos. Nada pode mais parar Itadori. Então, Sukuna tá totalmente furioso com Yuji enquanto ele grita "seu moleque", mas ele é atingido pela faca cega do Nanami, que o Yono lançou como último empurrão. Isso dá Yuji tempo para se preparar para outro Black Flash, enquanto Ino diz "acho que não sai bem para alguém como eu". Bata nele com toda a força possível, Yuji. E então, Itadori Yuji atinge seu oitavo Black Flash consecutivo em Ryomitsu. Vamos lá. Mesmo ali nas costelas, meu amigo, pra doer, pra machucar mesmo. E com isso, nós encerramos o capítulo.
257 de Jujutsu Kaisen. E na próxima semana não teremos pausa, então se preparem que vai vir mais bombas por aí. É isso, se você gostou, já deixa o like, se inscreva-se. E meus amigos, que capítulo, que capítulo. Então é isso, eu sou a Gafo, um forte abraço e até a próxima. Fui.